Olá galera, eu sou o pai André Luiz e a Companhia de Reis, eu dancei a minha infância, quase 14 anos Companhia de Reis, eu me emociono, me alegro, porque faz parte da minha infância, muito axé e que Reis possa abençoar sempre vocês. Uai, seu app de vídeos curtos.